Olá galera, tudo bem? Eu sou o Gustavo e hoje vamos reagir ao primeiro ato do Drop Liberdade da URT, né? E o primeiro ato só tem uma música que é o do Erwin Smith, Ofereça os Corações, Shingeki no Kyojin, do Orion MC. Então espero que gostem, vou fazer dividido por atos, tá? Então, play! Bora, o hype tá grande. Mixmaster Techzinho WB Visual Pedro YZ. Esse drop deve estar absurdo. Apoio está ligado com cupom Drop de Verdade. Massa! Um dos melhores personagens, né? Isso, só paguei o... Pera. Sempre li as histórias das civilizações. Me encantava em saber sobre nosso passado. Como qualquer garoto, muitas dúvidas surgiam. Eu sempre duvidei, porém não estava errado. Sobre a história das muralhas, mas logo então questionei. E o silêncio eu ganhei. Mas chegando em casa, logo foi me explicado pelo meu pai revelado. Nossa, que instrumental, velho. Nossa história pela metade. Agora dentro do porão podemos perceber que esse é um grande passo pro avanço da humanidade. Eu não sou hipócrita, não posso parar de lutar. Então temos sempre que avançar até ter a resposta que pro meu pai eu prometi. E será feito por mim, eu irei a buscar. Imaginar o inimigo se aproxima, tudo indica que é nosso fim. Teremos que avançar, só a chance pra ganhar. Precisamos ser forte. Única certeza que temos, a vida é a morte. Não importa seu sonho, sua real. Nada fica pra trás. Resolva gerações do futuro em outra fase. Eu não pude ver, mas cumpri o meu papel. Esse é um ato de rebeldia contra esse mundo cruel. Nossa, eu irei lutar. A voz dele, né? Opa, tem coisa daí. Cara, absurdo, né? É no ritmo da música original, né?
É, tipo, anos do. Finalização com anos do Drop, né? As outras músicas. Galera, absurdo, velho. Então esse é o primeiro ato. Caramba, velho, eu quero muito escutar em ordem cronológica, então. Por isso, como eu vi nos comentários ali, o Rap disse, né, que abriu o drop da melhor forma possível, cara, absurdo, um som incrível. É, eu achei muito interessante a interpretação na voz dele, o Orion canta muito, né? E o Erwin é o melhor assim pra começar mesmo, porque ele é o comandante, né, velho? Ele sabe de muitas coisas. Morreu sem saber o segredo, né, de verdade. Mas ele é um personagem muito bem construído, que eu gostei muito dele. E é o favorito de muita gente, velho, de verdade, que ele é incrível. Ele é um comandante assim, de verdade, assim, não se importou em morrer pelos outros, né? Ele entregou seu coração realmente, né? Tipo, ele preferiu morrer do que ver o Armin. Entendeu? Ele preferiu que o Armin se transformasse, que ele queria morrer daqui, ali mesmo, né? Quem assistiu entendeu. Então achei muito interessante, velho. O instrumental tá incrível e abriu o drop da melhor forma possível, cara. Absurdo. Então, próximo vídeo vai ter umas 4, 5 músicas aí, porque o segundo ato é maior, né? O primeiro ato é só uma música, mas da melhor forma possível, cara. Absurdo. Então, galera, espero que tenham gostado. Não se esqueça de ir no canal, deixar o like, de compartilhar aí. Até a próxima. Tchau.